Gente, agora sobremesa sem açúcar, sem lactose e deliciosa para você fazer em casa. Aqui eu tenho um abacate maduro, que ó, eu guardei aqui com o caroço, porque esse caroço mantém ele verdinho. Então ele está aberto já desde manhã cedo, mas continua verdinho por conta do caroço que eu deixei. E lembra que esse caroço é ótimo para você de casa que tem algumas dores, porque você pode fazer chá do caroço do abacate. Vai super bem para a saúde. Coloco aqui cacau em pó. Então, dois abacates maduros, de 5 a 7 colheres de cacau em pó, aí essência de baunilha, isso tudo para fazer o melhor mousse de chocolate sem lactose e sem açúcar. E aqui, mel. Então, a gente coloca um pouquinho de mel para adoçar. Quem não pode com mel, poderia estar colocando aqueles adoçantes naturais que a gente encontra hoje em dia. Fechou, bateu. Então aqui mistura mais um pouquinho para pegar bem o fundinho, mas já tá praticamente pronto, é só levar para a geladeira. Olha que delícia. Lembra, dois abacates de 5 a 7 colheres de cacau em pó, um pouquinho de mel, opa. E essência de baunilha. E melzinho. Pessoal, aqui é super rapidinho, dá para fazer no liquidificador tranquilamente. Olha só. Que maravilha! Coloca numa taça para ficar bem bonito. E olha a cremosidade, que legal. Fica igualzinho ao mousse, só que não leva açúcar nem leite. Olha que bonito. Então, tirou aqui pelo menos 2 horas na geladeira. Gente, é bom demais. Aposto que você vai adorar. Pode colocar também num refratário grande, tá? O importante é deixar ele geladinho para servir os seus convidados. Luísa, rapidinho, olha, amanhã tem Agora Doutor falando de próstata, câncer de próstata. Um em Importantíssimo. cada 6 homens tem câncer de próstata, todo mundo muito ligado. E a gente vai falar também, claro, da chegada do corpo do Gugu ao Brasil e do velório na quinta-feira na Assembleia Legislativa de São Paulo. Tudo isso amanhã e muito mais aqui na Band, tá? E parabéns, Luísa, tá uma delícia. Uma Obrigada. delícia. Tchau, Ó, pessoal, eu ralei um chocolatezinho aqui em cima para ficar ainda mais bonito e saboroso, hein? Façam em casa. Até amanhã. Tchau, pessoal. Tchau.